Olá, participante! Passada a euforia de final de ano de 23 e as festas, vamos dar início ao nosso primeiro Mercado em Foco de 2024. Fiquem ligados que tem bastante notícia para a gente digerir. Bom, iniciando pelo cenário macro, nós tivemos aí o mês de janeiro um cenário menos desinflacionário, principalmente na economia americana, que é o que está ditando hoje, né, todos os mercados, né, expectativa de redução de taxa de juros lá. Os dados vieram melhores, né, no mês de janeiro, né, e teve uma piora da inflação corrente, né, e isso gerou uma certa correção aí na probabilidade de início de corte de juros nos Estados Unidos, que a princípio o mercado estimava para março, né, e isso fez até com que nós tivéssemos um resultado muito bom, né, em dezembro, mas isso foi revisado. O grande efeito aí foi a declaração do presidente do Fed, né, o Jerome Powell, na reunião aí de janeiro. Ele disse na entrevista coletiva que precisaria ver mais dados para ter uma confiança suficiente para iniciar o ciclo de corte de juros, né, mas que não achava que haveria dados suficientes para a reunião de março, né. Então, assim, a gente viu que os dados de atividade no final de 2023 e começo de 2024 vieram mais fortes do que, né, esperado. Isso mostrou, né, uma desaceleração bem menor do que era projetado. E o resultado disso nós vimos foi a reprecificação da curva de juros, né, americana. Voltou a subir, né, a curva de juros americana, e isso teve impacto, né, em todos os países ali que são, né, que são dependentes, né, e a gente também, como dependente de capital estrangeiro, também foi afetado aqui. Bom, no nosso cenário aqui local, interno, né, o otimismo aí com as perspectivas de crescimento na virada do ano se confirmou, né, vieram dados fortes aí de vendas de varejo, produção industrial, que surpreenderam positivamente. O volume de serviço também cresceu, né, na margem. Como resultado disso, nós vimos aí, né, uma revisão, né, no, na projeção de crescimento aí do Brasil para 2024. Em termos de taxa Selic, a gente está trabalhando, projeta uma Selic ao redor de 9%, né, no final de 2024, e a taxa de juros americana entre 3,75% e 4%, mas com início de cortes a partir de junho, tá? O risco que a gente vê hoje é que o Fed, né, entregue menos cortes do que, né, o mercado está estimando, tá? E isso com certeza, né, impactaria aqui a nossa taxa terminal de juros da Selic. A gente está muito dependente. O Banco Central já mencionou isso, né, o Copom já mencionou isso em várias reuniões, que ele está olhando muito a curva de juros americana, né? Então a gente está muito dependente, né, dos dados lá fora. A gente acompanha isso diariamente e a gente vê, né, a volatilidade, mas se a gente comparar em termos, né, econômico, inflação, crescimento, a gente está numa trajetória bem positiva. O Copom deve seguir com essa intensidade aí de, né, de queda da taxa Selic. A gente não vê nenhuma aceleração, até porque neste momento, né, o presidente do Fed já deu, né, sinais de que não vai iniciar o processo de corte da taxa de juros em março. Então o nosso cupom aqui deve continuar com uma redução aí de 50 pontos base aí a cada reunião. Bom, e aí, né, o impacto disso nos nossos investimentos, né, no plano BD. Nós ficamos abaixo da meta, mas nem tanto pelo mercado, até porque pela característica da carteira, tem uma carteira mais conservadora. Mas o que nos atrapalhou o atingimento da meta no mês de janeiro foi o índice que mede, que corrige, né, a meta atuarial, que é o INPC. Veio bem acima do que estava estimado, né? Veio 0,57, né? A gente estava estimando em torno de 0,42. Então, nossos ativos, né, que rendem IPCA, renderam 0,42, e a meta foi, né, contabilizada a 0,57. Se não tivesse, né,
essa diferença tão grande, a gente teria atingido a meta no BD. Mas fechamos o mês com um retorno de 0,89 contra uma meta de 1%, né? Primeiro mês do ano. No plano CV sim, né? Pela característica da carteira, ele foi mais afetado, né? No mês de janeiro, como eu já disse, né? Tivemos realização tanto no mercado de ações quanto no mercado de renda fixa, né? Em função de toda essa mudança de discurso, né? Pelo presidente do Fed, teve início lá com o aumento da taxa de juros, a curva, e isso veio impactando todos os mercados. Então, o plano CV, ele fechou no mês de janeiro com um retorno de 0,20, né? E a meta foi 0,82, tá? Então, é primeiro mês do ano, a gente ainda está, né, digerindo algumas informações, mas a trajetória ainda continua, né, positiva, principalmente para o mercado brasileiro. A gente continua vendo, né, ações extremamente baratas, a curva de juros gerando vários prêmios, principalmente na curva longa, e a gente vem aproveitando todo esse movimento, tá? Vimos aí que ano 2023 foi excelente para o plano CV, com uma rentabilidade perto de 14%, 13,93%, né? Então, 2024, a gente também está estimando que vai ser um ano bem positivo em função do cenário que a gente está trabalhando, ok? Bom, obrigado a todos e até o próximo mês.